primeiro tempo, no primeiro tempo, é que o Rafinha devia ter liquidado o jogo. E para ele seria fantástico. Bah. Ele foi o jogador menos, Badalado. de menor rendimento, vamos dizer assim, no jogo, no meu entender. Sim, Aí foi podia falta. ter Foi matado o mal, foi jogo no mal. primeiro tempo, no segundo, no início, segundo tempo, teve matar de novo. Ou seja, ele teve várias oportunidades. Isso pesa contra um jogador. Tu vê que o Rodrigo entrou bem, o outro é mais malabarista, não é? De velocidade. Mas o Brasil, acho que no todo ele foi bem. A defesa e o Casemiro foram, olha, sem uma falha. Faz tempo que nós não via a defesa brasileira não cometer falha. Hoje não cometeu. A bola aérea teve dificuldade porque eles eram altos, mais ou menos disputou, atrapalhou, botou o corpo. O Casemiro foi perfeito na marcação e na distribuição de bola. E que velocidade Então, do meio para frente, hein, Cassiano? Como? Que velocidade do meio para frente, hein? Toque de Sim, bola mas aí. rápido, velocidade Sim, saindo sim. E tem muito bastante rápido. opção, né? Muita Tem opção. bastante opção. Então, eu acho que. E o próprio Richarlison, ele não estava, a bola não estava chegando para ele. Quando ele vai lá e faz duas bolas, dois gols, ponto. Esse é o centroavante. O centroavante tem que fazer gol. Agora Então, posso. isso está natural nessa gurizada.